Oi, meus amores! Está começando mais um Blogueiras na TV. Leide, seja muito bem-vinda, assim como você aí de casa. Obrigada, Cá. Seja bem-vinda você também ao nosso programa que está só começando. Para quem está nos assistindo, se acomode aí no sofá porque vocês já são de casa. E claro, são sempre muito bem-vindos. Hoje o nosso programa tem muita informação importante. Estamos no mês de outubro e claro que a ITV e o Blogueiras na TV estão participando do Outubro Rosa. Nós temos uma entrevista super especial falando tudo sobre o câncer de mama. Mas antes disso, veja só o que a gente preparou para vocês. Você sabe o que é Outubro Rosa? É um movimento popular conhecido e comemorado em todo o mundo. O nome remete à cor do laço rosa que simboliza, mundialmente, a luta contra o câncer de mama. E onde esse movimento começou? Começou nos Estados Unidos, onde vários estados tinham ações isoladas referente ao câncer de mama ou mamografia, sempre no mês de outubro. Como o Outubro Rosa se tornou popular? Em 1997, algumas entidades dos Estados Unidos começaram a comemorar efetivamente e fomentar ações voltadas à prevenção do câncer de mama, denominado como Outubro Rosa. Inicialmente, as cidades e instituições enfeitavam com laços rosas e, posteriormente, passaram a iluminar monumentos e prédios com essa cor. Mas, para que serve o Outubro Rosa? O Outubro Rosa visa chamar a atenção para o câncer de mama e a importância do diagnóstico precoce. No entanto, todos os outros meses são de extrema importância para essa prevenção. Tá, e como eu posso ajudar? Incentive sua amiga, mãe, avó a fazerem a mamografia. Converse com suas amigas sobre isso. O exame é indicado a partir dos 35 anos de idade, mas consulte sempre seu médico. Tudo bem, eu ajudei, incentivei. Mas e quem já teve câncer de mama, perdeu o cabelo, como posso ajudar? Primeiro, sempre escute o que ela tem a dizer, um ombro amigo. E depois, já pensou em ajudar doando seu cabelo? É muito simples. Basta você estar com os cabelos limpos e secos, fazer um rabo de cavalo e cortar pelo menos 10 centímetros. Pode ser qualquer tipo de cabelo, loiro, castanho, preto, enrolado, pintado. Basta doar, afinal, o cabelo cresce, né? Tá, e como eu dou? Existem vários lugares. Em Itu, existe os Anjos das Perucas, uma instituição que faz perucas para as mulheres vítimas de câncer. Um trabalho totalmente gratuito. É só levar na instituição que fica na rua Marechal Deodoro, 360, no centro de Itu. Ou mandar pelo correio. Você pode ajudar com esse simples ato. Ajude! Meninas, o Outubro Rosa é uma maneira de alertar os perigos do câncer de mama. Meninos, vocês têm que participar disso também. Incentive suas mães, irmãs, amigas, namoradas, esposas a fazer o exame. Nada é fácil, mas se essa doença for diagnosticada no início, é muito mais fácil de ser curada. Isso mesmo, Leidinha. Fiquem de olho, participem do Outubro Rosa. Nós vamos mostrar muito mais informações para vocês. Mas antes disso, adivinha quem tá chegando? Leidicas! A dica de hoje é simples e vai ajudar você que tem problema com delimitação na hora de maquiar um olho. Vocês percebem que eu já tô com um maquiado e sabe quando dá essa alongada? Muitas pessoas me falam assim: ai, Leide, eu não consigo trazer a sombra pra fora e não ficar tudo manchado no meu rosto. Então hoje eu vou dar uma dica que vai servir pra você e vai te ajudar muito. Não é só do delineador gatinho não, tá? É da sombra também. O que vocês vão precisar é, além das maquiagens, da sombra, pincel e tudo mais, é de uma fita crepe ou um durex ou qualquer coisa colante que você possa usar. Eu aconselho que a fita crepe, ela é um pouquinho mais molinha, então ela não vai, quando você arrancar, fazer uma depilação no seu rosto. Então eu aconselho ela, ou o durex, você passa um pouquinho na pele pra ele sair a cola, né? Aí aqui nós vamos fazer o seguinte, você vai ver aqui o ângulo que você quer a sua maquiagem e vai colocar essa fita. É isso! Vocês vão ver que vai dar certo no final. Vou começar a fazer uma maquiagem básica aqui pra vocês e rapidinha. Começar com uma sombrinha marrom.
e aplicar ela em toda a minha pálpebra móvel, aqui. E também já vou, ó, aplicando aqui pra fora. Não tem problema de pintar em cima dessa fitinha não, tá? Pode. E aqui eu já tô subindo um pouquinho pro côncavo. Pronto. Agora eu vou pegar um outro pincel e vou aplicar aqui no meu finalzinho uma sombra preta. Ó, só no final. Dá pra perceber que a fita suja. Ó, vou subir um pouquinho no côncavo. Agora eu vou vir com um pincelzinho de esfumar. E vou esfumar aqui pro resto do meu côncavo. Só em cima eu tô esfumando por enquanto. Agora eu vou esfumar a bordinha aqui, ó, pra tirar a linha. E aqui embaixo também pra dar uma mesclada do marrom com o preto. Pronto, tá tudo bem esfumadinho. Eu vou pegar uma sombra mais clarinha. Eu nem tô mostrando as sombras hoje, que é qualquer maquiagem que você quiser fazer, tá? É mais a técnica mesmo com essa fitinha aqui. Então, peguei uma sombra clarinha, apliquei aqui abaixo da sobrancelha e vou aplicar também aqui, ó, na parte de dentro, pra dar uma iluminadinha. Pronto. E agora, eu vou fazer o delineador, usando essa mesma fita aqui. Vou fazer a parte aqui de dentro, dando aquelas carimbadinhas que nós já aprendemos. E agora aqui, ó, simplesmente eu vou seguir aqui a fita. Fazer bem rente a ela aqui, ó. E aí, você engrossa. Preparadas para tirar? Vamos ver como ficou? Tá tudo retinho, tudo no lugar, tá? Para dar um acabamento, é claro, eu vou pegar uma sombrinha marrom escura e vou aplicar aqui, ó, na minha pálpebra. A pálpebra inferior, né? Só isso, não vou aplicar lápis nem nada. Aí, como vocês sabem já que eu não gosto de linha, né? Eu só vou dar uma esfumadinha aqui no finalzinho, bem de leve. Mas nosso olho está pronto, tudo no lugar, tudo certinho. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado, que vocês utilizem essa dica. Vocês vão ver que vale muito a pena. Meninas, essa técnica é simples e pode ser usada em qualquer maquiagem. Então, colou a fita, fez a maquiagem, fez o delineado, é só tirar e tá tudo certo. Pode acontecer, eventualmente, de sair um pouquinho da base, aí é só retocar. E se você não gosta daquela linha marcada, pega um pincelzinho limpo e esfuma bem de leve ali só na linha, vai ficar tudo incrível. E as dicas da Leide são sempre muito valiosas. Vale a pena anotar. E se restar alguma dúvida, mandem e-mail para nós. Essas dúvidas ou até mesmo críticas e sugestões são sempre bem-vindas. Nós estamos esperando o seu contato no blogueiras@itu.tv.br. E nós vamos para um rápido intervalo, mas na volta, uma entrevista incrível sobre o câncer de mama e o Outubro Rosa.
qualquer doença é difícil de enfrentar. Um câncer é mais difícil ainda. E para a mulher, um câncer de mama mexe com toda a autoestima. Saber que você pode perder uma mama é muito difícil. Por isso, o Outubro Rosa é um mês que todos se alertam para os exames de prevenção. E para informar a todos, o Blogueiras na TV mostra uma entrevista especial para vocês. Outubro é um mês oficial da conscientização do câncer de mama. E por isso, hoje, eu vim na Oncoitu conversar com a Camila Alfieri, que é enfermeira oncologista. E ela vai contar tudo pra gente sobre esse assunto. Seja bem-vinda, Camila. Que prazer ter você aqui no programa Blogueiras na TV. Para começar nossa entrevista, o que é o câncer de mama? Obrigada, Leide, pelo convite. Então, vamos esclarecer aí um pouquinho, né, para os nossos telespectadores, um pouquinho sobre o que é o câncer de mama, né? O câncer, na verdade, nada mais é do que uma célula nossa, que ela perde o controle de multiplicação. Todas as nossas células se multiplicam, só que elas sabem a hora que elas têm que parar, né? E no câncer, ela não sabe que hora que ela tem que parar. Então, aquele local onde ela está situada, ela começa a crescer desordenadamente. Então, o câncer de mama nada mais é do que uma célula nossa, da nossa mama, né? Seja ela da parte da glândula, seja ela da parte do ducto, que começa a crescer desordenadamente. Me fala um pouco dos dados estatísticos. A gente trabalha com 3 estatísticas de sociedades diferentes, né? A Organização Mundial da Saúde fala que aqui no Brasil, hoje, o câncer de mama é o segundo câncer que mais mata, né, no mundo e aqui no Brasil também, tá? Ele só perde para o câncer de pele, enfim, em alguns lugares. E a parte do INCA, que é o Instituto Nacional do Controle do Câncer, ele estima que o quê? Que foi os dados de 2015 e 2016, o último estudo. Estima-se que no Brasil teremos novos casos de câncer, 576 mil novos casos. Desses 576 mil novos casos, 18 mil serão de câncer de mama, tá? E se você quiser trazer um pouquinho mais aqui para nossa região, que nós estamos falando de 40 cidades ao redor, né? Que são as cidades Itu, Salto, Cabreúva, enfim, que chega até, até Sorocaba, a gente tem 2 mil novos casos de câncer por ano. Quais são os fatores de risco do câncer de mama? A gente pode dividir os fatores de risco em 2 tipos, tá? Os modificáveis, que são aqueles que a gente consegue alterar, que a gente consegue mudar alguns hábitos e alterar, e os não modificáveis, né? Então vamos começar pelos não modificáveis. Os não modificáveis são o quê? O fato de sermos mulheres já é um fator de risco para o câncer de mama, não que os homens não tenham câncer de mama, tá? Os homens podem sim ter câncer de mama, só que como a glândula mamária deles é bem mais reduzida, essa incidência cai bastante e o fato deles não produzirem o hormônio feminino, que é o alimento para esse tumor, também diminui essa incidência, tá? Mas o fato de sermos mulheres já é o maior fator de risco, né? Outro fator de risco que temos que considerar é o quê? Parentes de primeiro grau, né? Então, quando a gente fala de parentes de primeiro grau, são aqueles parentes que são de sangue mesmo, então mãe, avó, tio, irmão, né? Isso é um fator de risco. O fato de termos gestações após os 35 anos, também por causa da parte hormonal, né? Então, isso daí são os fatores que a gente não consegue modificar. E os fatores que a gente consegue modificar, que são o quê? O tabagismo, tá? Então, tem estudos que comprovam que sim, o tabagismo ele pode causar algumas mutações nas células do organismo e fazer com que a pessoa desenvolva o câncer, seja ele câncer de mama, de bexiga, de pulmão, tá? O sedentarismo também, que acaba levando à obesidade, que também são fatores que a gente consegue modificar, porque quando a gente tem obesidade, o sedentarismo, a gente acaba tendo que produzir mais hormônios, acaba sobrecarregando algumas glândulas aí do nosso organismo e faz com que isso, a gente tenha mais hormônio circulante.
Então, como eu falei, se é o hormônio que estimula aí a produção das células, se a gente vai ter mais desse hormônio também é um risco, né? E a parte de reposição hormonal, né? Então, hoje é muito questionável quando antigamente, quando as pessoas entravam na menopausa, ou seja, que as mulheres paravam de menstruar, todos os médicos passavam terapia de reposição hormonal. Hoje não, né? E quando passa, se passa com aqueles hormônios mais modernos. Por quê? Justamente porque o índice de propensão de doença que essas mulheres tinham, porque elas estavam recebendo um hormônio a mais, era muito maior. Então, são fatores que a gente consegue aí modificar. Qual é a idade predominante deste tipo de câncer? Faixa etária de risco é a partir dos 40 anos, tá? Mas foi aquilo que eu falei. Então, são coisas que a gente não pode modificar. Então, se a pessoa tem um histórico na família, tem aí todo um histórico, não sei se vocês lembram daquele caso da Angelina Jolie, que ela teve que fazer, ela fez um exame que detectou-se uma mutação em dois tipos de gene, no BRCA1 e no BRCA2, e ela optou por quê? Por retirar as mamas e retirar os ovários, né? Por que ela optou isso? Porque ela tinha a mutação desses genes. Então, a chance dela ter o câncer era de 85%, tá? Certo. Não quer dizer que esses 15 que restaram, ela não possa ter. Ou em outro lugar. Mas ela tirou os principais focos aí que eram possíveis da doença. Então, hoje, a gente tem, sim, pacientes com 28, 27 anos com diagnóstico de câncer de mama, mas ele é mais prevalente nas mulheres acima dos 40. Qual é a probabilidade de uma pessoa que teve na família câncer de mama ter também? Ela é bem maior, né? E o fato de alguém na sua família ter tido câncer de mama vai fazer com que nós temos que tomar alguns cuidados diferentes em relação a exames, a prevenção, antecipar um pouquinho alguns cuidados, coisas que, por exemplo, a gente só faria após os 40 anos, sim, tá? Não quer dizer que você vai ter, né? Certo. Então, isso não, mas é um fator de risco a mais para você, sim, né? Então, o fato de ter, de ser mulher, de ter uma idade mais elevada e de ter na família, já são três fatores de risco que você tem associado. Então, a chance acaba aumentando. E com os exames, eu consigo, por exemplo, a Angelina descobriu antes de ter, né? Então, tem exames que dá para descobrir se você pode ou não vir a ter o câncer. Na verdade, assim, especificamente pro caso do câncer de mama, e no caso da Angelina Jolie, a gente estava falando de mama e de ovário, tá? Essa mutação do BRCA1 e do BRCA2, tem um estudo que mostra que quem tem esse gene mutado, ou seja, esse pedacinho do DNA da célula mutado, você tem 85% de chance de ter câncer de mama ou câncer de ovário, tá? Hoje nós temos disponível, sim, esse exame para fazer. Esse exame, ele só é feito quando o médico indica, porque assim, o que adianta você fazer um exame e descobrir que você tem uma mutação e você não estar preparada para isso, né? Então, geralmente, a gente faz esse exame em quem? Em pacientes que têm histórico, estão com câncer de mama e têm algum histórico na família ou estão com câncer de mama muito agressivo. Por que que a gente faz? Para saber qual que vai ser o próximo passo do tratamento. Porque se ele tiver essa mutação no gene, ao invés de ele te fazer uma mastectomia de um lado só, já conversa com o cirurgião para que ele faça a retirada das duas mamas e a gente diminua aí esse fator, tá? Mas esse exame, ele tem que ser muito conversado com o médico e só indicado e realizado quando necessário. No caso dela, ela fez, porque era histórico de tias, enfim, mãe que teve, e ela fez e ela descobriu a mutação e ela foi lá e retirou, né? Então, hoje nenhum convênio cobre, só nos casos das pacientes que tem, nem o SUS, porque assim, é uma coisa muito recente, é um exame caro. Sim. Então, não é porque você, eu quero saber que eu vou fazer o exame. Não é bem assim, tem que ser indicado. Todo um acompanhamento. Sim, sim. Quais são os sintomas que identificam o câncer de mama? Quando a gente fala de autoexame,
A gente sempre fala, às vezes as pessoas me perguntam, ah, mas por que você começa a falar do autoexame de mama e você fala que tem que fazer o autoexame na frente do espelho, né? Por que eu não posso, se eu tenho que me tocar, por que não pode? Por que a gente fala que tem que ser na frente do espelho? Porque assim, ninguém tem o lado direito igual ao do lado esquerdo, tá? Tem diferenças. Então, é muito comum uma mulher ter uma mama maior do que a outra, às vezes um pouco mais elevada, um pouco mais para baixo. Então, o porquê que a gente tem que fazer no espelho? Para a gente poder ficar atenta no que a gente está enxergando também. Porque às vezes, nem sempre no autoexame, você vai conseguir sentir algum nódulo, algum carocinho palpável, né? Então, você tem que observar o quê? Se tá tendo alteração na textura da pele. Então, se a pele era normal e de repente a pele começou a ficar enrugada, como se fosse uma casca de laranja, né? Ou então, se o bico do seio, o mamilo, ele está invertendo. Tem mulheres que já têm o bico do mamilo invertido, né? Só que o que acontece? Esse mamilo invertido já é fisiológico, ou seja, já é dela, então não mudou. Mas vamos supor que você não tenha esse mamilo invertido e aí ele fique, isso já é um sinal de alerta. Ou então secreção saindo pelo mamilo. Secreção só sai quando a mulher está grávida, né? Perto de ter o neném ou quando ela está amamentando, não é para sair. Então são coisas que a gente vai observar como? No espelho. Então, por isso que a gente tem que começar o autoexame no espelho. E dor, essas coisas também são alguns sintomas? Na verdade, assim, quando você chega com dor, quando tem a dor, é porque você já tá tendo uma retração da pele, ou então já tá ficando uma região mais avermelhada, mais endurecida, tá? Então, assim, também não confunda o quê? Que no período menstrual a mulher tem modificações na mama, mas é aquilo que eu falei, nada melhor do que nós mesmos para conhecermos, né, o nosso corpo. E por que a gente fica falando, vamos fazer o autoexame? Por quê? Hoje, tumores com até 1 centímetro, a chance de cura, a gente fala em 95%. Olha só. É um número muito expressivo para câncer, né? Então, quanto mais inicial a gente consegue descobrir o tumor, não que a gente queira que as pessoas tenham, muito pelo contrário, mas tem aquelas que a gente falou da estatística, que elas vão ter. Então, quanto mais a gente quer que as pessoas descubram no começo, justamente para quê? Para que o tratamento seja mais fácil, para que essa chance de cura aí, poxa, 95% é muito. Do mesmo jeito que a estatística é ruim, a porcentagem de cura também ela é boa, né? É verdade. Então, quanto mais precoce a gente consegue descobrir, melhor é a chance de cura. Existe alguma forma de prevenção? Esse autoexame, ele é feito de que maneira? Nós temos sempre que escolher, naquelas mulheres que menstruam, tá? A gente sempre faz ao término do ciclo, tá? E para as mulheres que não menstruam mais, ou para aquelas mulheres que têm aquele DIU, que tem a interrupção da menstruação, ou que tomam anticoncepcional sem interrupção, a gente fala para escolher um dia do mês. E a gente sempre começa, a gente coloca uma mão atrás da cabeça e com a outra mão a gente começa a palpar, vamos imaginar que aqui fosse minha axila, tá? A gente começa palpando sempre da axila vindo para cá, dedilhando mesmo e sempre em sentido horário. Por quê que a gente tem que começar pela axila e não só pela mama? E não daqui, né do mamilo pra fora? Porque senão a gente pode mudar aí o que a gente vai sentir. E outras vezes, você não está sentindo nada, não tem nenhum caroço palpável, porém, como já tem algum processo aqui dentro de crescimento da célula, ele pode fazer com que as nossas células de defesa, que são os nossos linfonodos, que ficam na nossa axila, estejam aumentados. Então, isso também é um sinal. Então, por isso que a gente começa o exame palpando da axila, né? Após o autoexame, para as mulheres acima dos 40 anos, a mamografia. Para as mulheres antes dos 40 anos, o ultrassom de mama. Por quê? Né? Que você fala assim, ai Camila, eu posso? Vou então me dar fazer já, hoje. Né? Fala com a sua médica aí, já vamos fazer a mamografia. Não, né? Por que a gente não faz mamografia em pessoas abaixo de 40 anos? Porque fisiologicamente o nosso organismo ainda está preparado para gestação, para amamentação. Então a gente tem ainda uma mama com muita glândula. E aí conforme você vai envelhecendo, conforme você vai perdendo essa produção de hormônio,
essa glândula vai diminuir, então fica mais fácil a visualização pela mamografia do que pelo ultrassom, tá? Então por isso que a gente preconiza aí a mamografia para os 40 anos, daquelas que não têm histórico familiar, e para quem tem histórico familiar acima dos 35 anos. Tem alguma dica, alguma curiosidade que a doutora gostaria de compartilhar? É, na verdade, assim, o que eu acho, Leide, é que a gente tem que não ter vergonha de falar sobre o câncer de mama, não ter vergonha de falar sobre o autoexame, de falar sobre se tocar mesmo, né? Mas é comum, às vezes, a gente receber paciente que tá com um tumor do tamanho de uma laranja e a paciente chegar e falar assim pra você: mas eu não percebi. Não tem como não perceber. Se ela não percebeu, é porque ela não se tocou. Ou então, se ela percebeu, ainda ela tem toda aquela mistificação na cabeça: ah, eu tô com câncer, eu vou morrer. É. Não, muito pelo contrário. Hoje os tratamentos estão cada vez mais avançados. Então, por isso que a gente sempre bate na tecla. Prevenção. Porque se você tiver naquela estatística de ter o câncer de mama, que você tenha no início, porque vai ser muito mais tranquilo o tratamento, muito mais fácil a abordagem dele, né? Então acho que quanto mais a gente falar, quanto mais você abordar, né, no seu programa, em outros meios aí de comunicação, a gente conseguir levar essas informações para a população, e a gente vai estar fazendo um grande trabalho. E eu falo que, assim, pelo menos uma das pessoas que estão nos ouvindo já pegar e já contar para alguém o que ouviu, já vai ser um agente multiplicador. Muito obrigada, Camila. Acredito que deu para esclarecer muitas dúvidas e realmente desmistificar esse assunto que tantas pessoas têm medo. Obrigada de verdade. Obrigada aí pela oportunidade de a gente falar um pouquinho, de mostrar e dar importância dessa prevenção, e que a gente não está colorido de rosa à toa. Meninas, o câncer de mama é um assunto muito sério. Se você teve algum sintoma, corre para o médico. E se alguém da sua família já teve, mais cuidado ainda. Quanto antes descobrir, mais fácil curar. Hoje os tratamentos são super avançados e as chances de cura são bem altas. Então, enfrente esse medo de fazer exames e vá ao médico saber como está a sua saúde, ok? Isso mesmo, gente. Tem que abrir os olhos para essa doença, que pode ser silenciosa. Mas a boa notícia é que tem muita chance de cura. Vamos prevenir! E por hoje é só isso. Um beijo e até o próximo programa!